Me acorda quando chegar lá. Oi, Pelé. Tudo bem? Tudo bem. Você vai ser homenageado em Paris. Vai receber um troféu também. A Nokia não sabe como será o futuro das pessoas. Alô? Oi, mãe. Tudo bem? Tô em Bauru. Mas já sabe como elas vão se comunicar. O que eu tô fazendo? Tô indo pra Santos.